Badaroco, mais uma vez, quarta-feira, no Badaroco. Ponte sobre o rio Badaroco. Olha! Pedalzinho na cruzeta e voltar. A sequência, dá o sequenciamento de sprint. Eu devo fazer mais um ainda, vou fazer três sequenciamentos da semana. Show, tá valendo. Cruzeta, mais uma vez. Cruzeta, aqui na cerâmica. Tô com um parceiro hoje aí, Costinha, dando gás. Sequência de sprint, estamos aqui em Cruzeta pra voltar pra São Zé, fazer 20 km. Lá a gente resolve se para ou se vai mais 10 ou mais 20. Tá valendo. Bike ao extremo, a nuvem do pedale.